do polícia. Vambora, vamos empurrar. Fala nele. Não tem pé naquela Tá dando. Aí, ele dando. Acabou que a bala come. Ai, esse bandido aqui. Ai, deixa eu ver. Ai, Deus. Ai, Deus. Calma. Oh, Deus. Ai. Você tem que ter cuidado. Você tem que ter cuidado. E o PM está na mira do traficante. Se você tiver coragem, assiste até o final. Deitadinho lá. Se nós quiser dar um tecão nele daqui agora. Não tá nem vendo nós e nós tá vendo ele. Olha lá. Descansou. Diretou o fuzil. Se quisesse largar um teco nele aqui agora. Cansadão. Tem um lá do outro lado. Tem um aqui. Do buraquinho nós tá monitorando ele. Ó. Olha o buraquinho. Olha o buraquinho.